Cajazeiras Expo Negócios, estou aqui naquele stand que nesse calorzão você chega aqui e fica maravilhado, tá? Eu estou aqui na Splash Piscinas, onde você encontra aquilo que você precisa na tua casa, aquela piscina com a entrega garantida e a segurança, porque está comprando com quem você confia. Eu estou aqui com o João Luiz, o empresário, e a sua esposa Natália. João, eu gostaria que você fizesse uma avaliação da Expo Negócio, né? O que você está vendo nesse segundo dia, tá certo? A perspectiva está boa? Atingiu o que você esperava? Perspectiva ótima. Inclusive, já fechamos negócio aqui na exposição. Vendemos já uma piscina para um cliente que frequentou aqui o stand ontem e finalizou o negócio hoje, lá na loja. Muito bem. E a Natália, que está aqui comigo, que é a esposa do João, né? João Luiz. Verdade. A piscina hoje, tem um lazer em casa, é um merecimento, é um relaxamento merecido, é um descanso merecido nesse dia a dia louco que a gente tem, né? De estar trabalhando, chegar em casa e pensar, e você ter uma piscina dessa com valor acessível.